looks masculinos para o Rock in Rio. Eita! Vocês pediram, time, então aqui está. 15 ideias diferentes de visuais para se inspirar para esse festival. Tá chegando! Para todos os estilos, gostos e pegadas diferentes. Vamos lá? Fala, time, tudo certo com vocês? Muito prazer, eu sou o Coloral, fundador aqui do Macha Moda, o seu consultor de estilo no YouTube. Eu estou aqui para te ajudar a se vestir melhor. Você tá comigo nessa? Quer aprender de fato a se vestir bem? Vem comigo, vamos nessa! Ó, arroba Coloral Macha Moda é o meu Instagram pessoal e arroba blog Macha Moda é o Instagram do Macha Moda para você pegar todas as dicas de estilo masculino que a gente posta no dia a dia. Vamos lá? Looks masculinos para o Rock in Rio, sem mais delongas, vamos começar com inspiração a partir de agora, time. Enquanto eu abro a primeira foto, a primeira inspiração por aqui de look, vocês já deixem aquele like aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal e ativem as notificações, ok? Muito importante sempre fazer esse pacote completo. Agora sim, primeira inspiração, eu trago por aqui um look semi-all black, tá ligado? Quase all black, almost black. Então nós temos por aqui uma camiseta estampada, que poderia ser uma camiseta de banda, né? Representa aqui uma camiseta de banda, por exemplo. Uma bermuda, nesse caso por aqui eu acho que não é cargo, não consigo ver direito na foto, mas enfim, uma bermuda, meia alta, Nike no pé, boné e alguns acessórios pontuando o visual. Ó, um look até que seguro, um look safe pra você ir num festival, né? Tranquilo. Apesar do Rio de Janeiro ser uma cidade quente, geralmente nesse tipo de festival, né? Pelo menos quando eu fui no Rock in Rio, de dia ali tava realmente sol, tava realmente um tempo bem bacana, mas à noite dá aquela esfriadinha, né? Não fica gelado, não é um frio que você não vai conseguir ficar ao ar livre, mas enfim. Então esse visual por aqui, a gente consegue atender bem ao longo do dia, né? Então ele tem aí realmente a cor preta, que dá uma esquentadinha a mais, mas por ser um festival, Rock in Rio, se quiser com a sua camiseta de banda, você pode complementar o seu visual com bermuda, meia alta, um tênis, né? Nessa vibe de cano alto também, que fica muito bacana, e um boné pra te proteger aí ao longo do dia, ok? Segunda inspiração, aqui a gente traz um visual na mesma pegada do primeiro, tá? Com camiseta, com bermuda, meia alta, só que agora numa outra proposta de combinação de cor. Olha só que bacana, olha só que interessante. Então vamos lá, time. Ele traz uma camiseta também mais ampla, né? Nessa vibe aí estampada, camiseta de banda. Enfim, nessa cor, no cinza, né? Por ali, no mescla, no estonado, com uma estampa predominantemente ali no laranja, no vermelho, enfim, uma bermuda em tom terroso mais clara. Aí ele completa a produção com um tênis laranja, tá? Conversando a tonalidade principal do tênis com a tonalidade principal da estampa, ok? Isso é muito bacana quando a gente tem realmente peças mais chamativas na mesma produção, quando a gente tem realmente um look um pouco mais completo, um pouco mais complementado, cheio de detalhes. Você pode combinar cores predominantes em várias peças do seu visual, tá? E ele usou essa técnica por aqui no tênis e na camiseta, na estampa, né? E no tênis. Completa com uma meia alta branca, que ficou muito bacana, né? Em questão de transição do tênis para bermuda, então, porque o tênis tem detalhes em branco, tem o cadarço branco por ali, então dá uma sensação de alongamento legal ali para meia alta. E a bermuda é mais clara também, não é no branco, mas enfim, é numa tonalidade mais clara. Então ficou muito bem montada, né, essa transição da parte de baixo do visual e o destaque principal com a parte de cima com a camiseta estampada, ok? Baita inspiração, baita look bacana. Se você quer realmente usar uma pegada mais estampada, algo mais chamativo, sem ser num todo preto, sem ser num quase all black. Outra inspiração, outra pegada que está muito em alta pro visual masculino é a camisa mais ampla, mais solta, né? Nessa vibe oversized também, com outra peça por baixo. Nesse caso por aqui, a gente traz uma camisa estampada com uma camiseta branca por baixo, ok? Então você poderia investir numa camisa estampada de viscose, que é muito leve, e você pode montar essa sobreposição de maneira tranquila para passar aí ao longo do dia numa boa, num festival como o Rock in Rio. Ele complementa a produção por ali com uma calça, nessa vibe pelo que eu tô vendo aqui, de moletom na pegada alfaiataria, tá? Sim, que tá muito em alta também. Coloca um óculos escuro para complementar a produção, né? Nessa vibe de tonalidade também que traz, que puxa na camisa. Eu incluiria ali, sei lá, um colar mais sóbrio também, um relógio, algo nesse sentido,
que eu particularmente gosto bastante. Mas enfim, o look ficou bem completo, gostei da inspiração. Mais uma inspiração nesse estilo de camisa mais ampla, né? Na sobreposição no visual. Nesse caso por aqui, ele traz uma combinação de tons terrosos entre a camisa e a calça. Então nós temos por aqui uma camisa nesse off-white, nesse bege, né? Oversized, por cima de uma regata preta. Olha que interessante. Alguns acessórios ali, alguns colares complementando essa produção, né? Onde a regata fica mais aberta aqui na gola. Coloca a regata por dentro de uma calça bag, né? Essa calça mais solta também, em tom terroso, uma calça de sarja em tom terroso, e complementa com um tênis branco por ali. O tênis branco pode não ser tão indicado assim para um festival, né? Que você vai ficar o dia inteiro, vai ter ali terra, pode se chover, vai ter barro, né? Etc, etc, etc. Mas tem também as partes ali que tem asfalto, tem as partes ali também de experiência de marca, etc, etc, etc. Eu não usaria um tênis todo branco no festival, mas não é proibido, tá ligado? Tem gente que curte, tem gente que vai investir nisso, tem gente que fica numa boa com tênis branco também em relação ao festival. A minha dica, se você for usar um tênis branco para um Rock in Rio, para um Lollapalooza, enfim, para um show realmente que você vai ficar um longo período de tempo e você vai andar bastante, você pode correr o risco ali, né, de tomar chuva, de pegar poeira, etc, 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 é realmente investir num tênis branco, então, de couro ou material sintético, tá? Que depois, que no pós fica mais fácil de fazer a manutenção, fica mais fácil de fazer a limpeza, ok? Próximo look, agora nós temos o quinto look. Ele traz por aqui uma calça mais estampada, meio que nessa vibe camuflada, camuflado digital e tudo mais, mas poderia ser também uma calça cargo, né? No sentido por aqui do look, né? Nessa proposta do visual, uma calça cargo lisa também, em tom terroso, por exemplo, nesse bege, nesse marrom claro, enfim, ficaria muito bacana com uma camiseta branca, completando a produção. E, nesse caso por aqui, ele traz um tênis de cano alto em tom terroso também, até conversando com a calça, né? É, nós temos ali um contraste pequeno, mas temos um contraste entre o tênis e a calça, que é bem bacana e completa muito bem o look. Mas poderia ser também uma yellow boot, algo nesse sentido, né? De cano alto nessa vibe que ele está usando. Gostei demais dessa inspiração. Então, vemos por aqui, ó, nós temos um look básico, um look neutro por questão de combinação, de composição, mas extremamente completo pela pegada das peças, né? Então temos por aqui uma calça cargo cheia de detalhes por ali, nesse caso estampada, mas se não fosse estampada, teríamos os bolsos completando a produção, né? E nos pontos focais, os detalhes do look. Temos uma camiseta oversized também, né? Mais ampla. Vocês já viram que o oversized está muito em alta realmente, né? Nesses cinco primeiros looks por aí, praticamente todas as opções com essa pegada mais ampla, com essa proposta mais ampla. E temos por aqui também um calçado diferenciado, poderia ser uma bota diferenciada em tom terroso. Gostei, hein? Gostei dessa vibe aí pra festival. Ó, na mesma pegada nós temos essa outra inspiração em sexto lugar por aqui, agora realmente num tom sobre tom de tons terrosos. Sim, misturando tons terrosos na mesma produção. Então olha que interessante, nós temos por aqui uma camiseta no marrom mais escuro, uma calça nesse bege e um tênis também em uma outra tonalidade de tom terroso, em uma outra tonalidade de bege, né? Um calçado nessa vibe diferenciada. Então eu gosto particularmente muito dessa vibe mais monocromática no visual, tá ligado? Que é você realmente brincar com tonalidades, fazer um tom sobre tom, usar peças muito próximas em questão de cor. Baita inspiração também se você quer uma vibe em tom terroso para um festival como o Rock in Rio. Sétimo lugar, aqui eu já trago uma inspiração de look com camiseta estampada, poderia ser camisa de banda por aqui, né, da sua banda preferida, da sua banda favorita, uma calça slim ou skinny, né, uma calça jeans por ali mais ajustada e uma bota nessa vibe coturno, nessa vibe Dr. Martens. O que fica muito bacana também para esse tipo de festival, tá ligado? Gosto bastante dessa inspiração. Para quem curte, né, a calça mais ajustada, uma calça jeans e tudo mais, pode se inspirar nessa vibe de look com camiseta estampada, tá? Com camiseta de banda, por exemplo. E complementa por ali, não dá para ver certinho, né, o acessório, mas provavelmente deve ser uma bolsa menor, uma bolsa transversal, uma shoulder bag, algo nesse sentido que ele usa por ali, não de maneira transversal, né, mas sim é apoiada ali só num braço. Acessórios para complementar a produção também, então tem pulseira, tem relógio, tem colar, enfim, e óculos escuro também, que é muito importante se você vai pro festival, né, desde as primeiras horas por ali. Gostei também dessa inspiração.
ou pra vibe de look, já pra aquele cara que quer algo mais básico, mais neutro, mas gosta de uma pegada all black. Olha só que interessante, então nós temos uma camiseta preta, uma calça preta e um tênis preto por aqui. Ele poderia complementar, ou você poderia complementar também, com um colar, com acessórios, com um relógio, com uma shoulder bag, com uma bolsa nesse sentido, ou até com uma camisa amarrada na cintura, ou então com uma camisa, né, sobrepondo a produção por ali, uma camisa preta, ou então uma camisa em outra cor, em outra tonalidade que ganharia o destaque principal da produção. Então aqui eu quis trazer essa vibe de estilo, essa vibe all black por aí, porque é realmente algo muito fácil da gente montar para esse tipo de evento, né? Para esse tipo de festival. Então a gente tem uma facilidade muito grande, colocando uma base all black, de brincar com outras coisas que a gente queira por aí incluir no nosso look. Outra inspiração aqui em nono lugar, eu trago novamente uma vibe de camisa por cima de regata, né? Criando sobreposição no visual. Nesse caso por aqui, nós temos realmente algo um pouco mais solto em questão de calça e camisa, com uma regata por baixo, um boné, uma calça que me parece ser, não me parece ser jeans, eu não consigo ver direito na foto por aqui, mas me parece ser de sarja, e um tênis branco também de couro na produção. Vai ter inspiração para festival também, mas se ficar muito calor ali, você pode tirar a camisa por cima, amarrar na cintura até, né, durante o dia, e à noite você coloca a camisa por cima, porque provavelmente vai dar aquela esfriadinha, aquela refrescada no festival. Ou então percebeu por ali que não tá tão calor, que não vai fazer tão calor ali, viu a previsão do tempo e quer realmente montar um look ali um pouco mais alinhado pro festival? Olha que proposta legal com camisa xadrez, time. Sim, sim, sim. Nós temos por aqui uma camisa xadrez, uma calça jeans mais alinhada ao corpo e uma bota, uma Chelsea boot nesse caso. O que pode ficar muito bacana realmente para um festival nesse estilo, né? Para um festival nessa pegada. Eu particularmente usaria esse look se eu fosse ali umas 5 da tarde, 6 da tarde pro festival, tá? Se eu fosse desde de manhã, eu não investiria nesse tipo de visual por aqui, mesmo que não tivesse tão calor assim, tá bom? Uma outra proposta que pode ficar muito bacana para festival também, pro Rock in Rio nesse caso, né? E que tá muito em alta, mas pode ser um pouco ousada, né? Muita gente aí vai ficar com o pescoço torto, vai ficar com um pé atrás, dois pés atrás, enfim, mas quem curte com certeza vai pensar na possibilidade. É o colete utilitário, time. Sim, sim, sim. Olha só, eu trouxe essa inspiração pra vocês, tá? Nessa vibe de look por aí, com esse colete utilitário. O que é um colete utilitário, Coloral? É um colete nessa vibe que tem vários bolsos, tá? Então pode ser muito interessante, pode ser muito bacana pra festival, pra você carregar os seus pertences. Pô, vai levar celular, vai levar, sei lá, bateria extra, vai levar ali carteira, vai levar capa de chuva, vai levar, enfim, coisas que você precisa usar ao longo do dia no festival. Você pode investir aí realmente num colete utilitário que tenha vários bolsos e possa permitir, né, que você carregue os seus pertences numa boa e com estilo também. Já que é uma vibe, né, essa vibe utilitária, essa vibe cargo, etc, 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 é uma vibe, é um estilo que tá muito em alta pro visual masculino. Aqui ele complementou a produção com uma camiseta branca lisa, uma calça nessa vibe mais neutra também, um boné, óculos escuro. Eu particularmente não usaria essa neck bag, né, que ele colocou no visual por ali, porque eu acho que já tem os bolsos do colete, provavelmente deve ter bolsa na calça dele também, então acho que a bolsa ficaria desnecessária nessa produção, tá? Poderia ter complementado com um colar, por exemplo, até uma bandana no pescoço pra quem curte. Enfim, algo nesse estilo aí, um pouco mais ousado, vibe urbana, vibe street, ok? 12º look, ó, mais uma produção quase que monocromática, né? Brincando com tonalidades. Nesse caso por aqui, tons de cinza no visual. Olha só que interessante, então a gente tem uma camiseta cinza estonada, né, que ele coloca por ali, uma bermuda cinza mais escuro, numa vibe mais neutra, um bucket hat também em outro tom de cinza, então ele brinca ali nessa parte de cima do look com tonalidades de cinza, e na parte de baixo uma meia branca e um tênis ali por ali nesse caso, né, que tem ali uns detalhes em preto, detalhes translúcidos que também puxa ali, remete a tons de cinza, ok? Acessórios complementando o visual na vibe do prata, olha só, então relógio, pulseira de prata, pulseiras em prata, também ali tem um colar, né, nessa vibe prateado, enfim, o look todo trabalhado nos tons de cinza, mas muito completo pelos detalhes que ele colocou ao longo do visual, e o caimento das peças também está muito bacana, vestiu super bem nessa inspiração. 13º lugar, eu trouxe por aqui uma proposta com o chapéu, né, pra quem curte esse estilo, essa pegada pra festival, pra Rock in Rio, pra usar por ali ao longo do dia. Então nós temos por aqui
uma Chelsea boot em tom terroso, que é muito bacana, né, para festival nesse estilo, uma calça jeans mais ajustada, rasgada, uma camiseta branca lisa e um chapéu com óculos escuro e outros acessórios na produção também. Muita gente gosta de usar chapéu nesse tipo de festival, nesse tipo de evento, né, porque dá uma protegida realmente para ali do sol e também fica um estilo muito bacana, né, traz uma vibe mais retrô, enfim, uma vibe bem festival, bem fã realmente, bem diversão, ok? 14º lugar, para você que vai no festival ali só na parte da noite, por exemplo, que já tá um pouco mais fresco, que a temperatura já tá um pouco mais amena, pode colocar ali uma produção do jeans com jeans. Então uma jaqueta jeans com uma calça jeans, nessa vibe aí jeans raiz, tá ligado? Jeans worker, olha só que bacana, complementando com uma regata branca por baixo nesse caso e uma yellow boot, olha só que interessante. Alguns acessórios também pontuais por ali, como corrente de calça, colar. Enfim, ficou um look muito completo, apesar do jeans com jeans, pelos detalhes que ele colocou no mesmo visual, na mesma produção. E pra fechar em 15º lugar, pra você que curte uma vibe mais urbana, vibe skate, tá ligado? Mas algo mais neutro, mais básico também, só que completo pra um festival. Ó, camiseta mais solta, bermuda, tênis básico, neutro, boné, óculos escuro e ali uma pochete, uma shoulder bag para fechar a produção. Um estilo muito usado, que eu vejo muito em festival, como por exemplo Lollapalooza, Rock in Rio, do que eu já fui, né? Do que eu já vi os homens usando, ok? Que realmente é uma vibe bem prática e uma vibe bem fácil aí de manusear as coisas. Você vai guardar suas coisas na bolsa, na shoulder bag, etc, etc, etc. Mas e aí, time? Me contem por aqui. Vocês vão pro Rock in Rio? Vocês estão pensando em ir nesse festival? Ou então para outros tipos de festival, né? Para outros festivais que vocês já foram, Lollapalooza. Agora tem um monte, né? Primavera Sound, enfim. Me contem por aqui. Qual tipo de traje vocês estavam vestindo? Vocês gostam de usar em festival? Se alguma das 15 inspirações que eu mostrei para vocês nesse vídeo, vocês realmente vão separar, vão puxar, vão tirar um print por aí para se inspirar, para se vestir pro Rock in Rio. Comentem por aqui, os comentários do Macho Moda estão sempre abertos para vocês. Aqui em cima eu tô deixando as redes sociais da Macho Moda, tá bom? Instagram, TikTok, Pinterest, pra você se inspirar muito mais no seu dia a dia, pegar todas as dicas de estilo masculino que a gente posta por lá. E aqui do lado, outros dois vídeos sensacionais pra vocês pegarem ideias pra se vestir no dia a dia também, ok? Conteúdos sempre feitos com muito carinho, especialmente pra vocês que fazem parte aqui do time do Macho Moda. Valeu, é nóis e eu fui. Até a próxima, hein?